Duas operações realizadas em Governador Valadares resultaram em apreensão de drogas. A primeira foi no bairro Turmalina, ontem à noite, quase 70 tabletes de maconha e 60 pedras de craque apreendidos. A outra ação foi no bairro Esplanadinha. A Polícia Militar encontrou 12 barras de maconha dentro do baú de uma motocicleta. A mesa está cheia de drogas e outros materiais relacionados ao tráfico de entorpecentes. Tudo isso aí é resultado da Operação Inquietação da Polícia Militar no bairro Turmalina em Governador Valadares. Os supostos donos dos materiais são alguns adolescentes. Durante a operação inquietação continuada no bairro Turmalina, durante o patrulhamento deparamos com dois indivíduos que, ao perceber a presença policial militar naquela localidade, evadiram tomando rumo ignorado, dispensando uma certa quantidade de material ilícito, entorpecente. Com isso, é, buscamos ali os cães de detecção de faro de drogas, a pola e perla, para poder fazer a aplicação deles naquela área extensa, onde obtivemos o êxito de conseguir localizar todo o material apreendido. De acordo com a polícia, o objetivo da operação foi combater o tráfico de drogas e outros crimes violentos. De acordo com o um boletim de ocorrência, quando os adolescentes viram os policiais, eles fugiram por uma região de mata próximo a um córrego. Eles já foram identificados, contudo, ainda não foram localizados. Os cães policiais Apolo e Perla deram apoio. Os cães de detecção de faro de drogas. Eles possuem um super olfato é, que é essencial para esse combate ao tráfico de drogas, onde os indivíduos os infratores eles tentam de qualquer forma esconder esses materiais ilícitos é, fora da percepção humana. Mas não passa despercebido para os nossos cães, que são altamente treinados e qualificados para poder prestar esse, tipo, esse serviço de qualidade para a sociedade. O Cão Apolo sinalizou que poderia haver drogas em quatro pontos às margens do córrego. Foi encontrada uma sacola de plástico, e dentro dela, 66 tabletes de maconha e 56 pedras de crack. Ainda foram apreendidos. Um pote de ácido bórico, uma porção de pasta base de cocaína, uma balança e material para embalagens. Hoje, por meio de denúncias anônimas, a polícia militar apreendeu 12 tabletes de maconha. Os entorpecentes estavam escondidos dentro do baú de uma motocicleta. A ação foi um desdobramento de uma ocorrência em um apartamento no bairro Esplanadinha. Hoje, pela manhã, é, a população, né, alguém ligou. Denúncia anônima ao Copom, nós fomos verificar essa denúncia e, no mesmo local onde haviam sido presos essas duas pessoas na terça-feira, nós encontramos é, dentro de um baú de motocicleta, um baú de entrega, é, guardado na garagem do prédio, é, uma boa quantidade de droga, e é, totalizando 12 tabletes, e nós fizemos a apreensão desse material, é, exatamente em continuidade a essa ocorrência ocorrida na terça-feira, dia 7. Na última terça-feira, um homem de 28 anos e uma mulher de 19 foram presos no bairro Esplanadinha. Os militares que atenderam a ocorrência foram informados de que a dupla estava com drogas. No entanto, as equipes foram para o endereço citado na denúncia, fizeram o monitoramento da residência e, em seguida, fizeram as buscas no imóvel dos suspeitos. Durante as ações, foram encontrados quatro barras de maconha. Uma barra e quatro pedras de craque, uma balança, cerca de 40 reais, uma caixa com maconha esfarelada e um rolo para embrulhar os entorpecentes. A PM acredita que os materiais apreendidos nesta quinta-feira sejam dos mesmos suspeitos presos na terça. Correto. Segundo a denúncia, seria exatamente isso.